Olá pessoal, aqui é o Tutor SBK e hoje vou ensinar como utilizar uma versão mais leve do YouTube. Primeiro entre no seu navegador, entrar aqui no Internet Explorer, entre no site do YouTube. Aqui você deixa youtube.com/, você escreve aqui teste tube. O link está na descrição do vídeo, então não se preocupe. Você desce e coloca Feeder. Clique em experimentar. Vale ressaltar que é um projeto em andamento, talvez não funcione para todos os vídeos. No momento, eu não estou no teste, é só clicar aqui e pronto. Agora, se eu quiser entrar em algum vídeo, vamos ver este vídeo de esporte. Você está visualizando esta página em uma versão leve. Voltar para a página vídeo normal, apenas dessa vez ele vai voltar. Permanentemente, ele volta para sempre para as outras páginas. Veja que o botão inscreva-se é diferente. Você não tem tantos vídeos aqui. O gostei também é diferente. Não tem imagem, só um botão normal aqui. A página fica bem mais leve, assim, dá pra perceber que muitas coisas mudam, ó. O logo do YouTube tá bem diferente, tá com uma qualidade menor. Pesquisar aqui, o botão tá bem diferente, bem diferente. Agora vamos comparar com uma página normal do YouTube. Essa é a página do Cosmic Panda. Vejam, bem diferente. O símbolo do YouTube é mais nítido, né? É uma qualidade melhor. Aparece bem mais vídeos aqui. Os comentários aqui. Não aparecem os principais comentários no outro. O gostei é diferente, não é um botão simplesmente quadrado. O exibir mais não existe, você tem que clicar. Não existe de exibir mais, tem que clicar aqui. É uma versão bem mais leve, deixa. Muito bom para quem está utilizando 3G, entre outros. Então foi isso, pessoal. Não deixem de conferir meus últimos vídeos. Inscreva-se no meu canal e também dê um joinha aí embaixo do vídeo.